Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está fazendo. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei se você está
loo maamulahay aadaha amniga dalka waxayna sheegtay in khatarta ugu weyn ee cadowga ka faa'iidaysanayo ee ka jiran hay-adaha amniga dowladda federaalka soomaaliya musuqmaasuq xooggan iyo eexqabeel taasoo ay sheegtay in ay ka faa'iidaysanayaan cadowga soomaaliyeed qoraal ka soo baxay safaaradda maraykanka oo lasoo dhigay barta twitterka ayaa sidoo kale loogu digay musuqmaasuq iyo qaraabakiilka soomaaliya islamarkaasina madaxda qaranka ay waddo si kastaba ha ahaatee madaxda qaranka ayaa iminka qabiil ahaan dadka u kala dooranaya islamarkaasina sarkaalka xilka ka qaadaya saraakiisha xilalka inay ka qaadaan saraakiil qaraabadooda u dhiibayo sidaas ayuu amnigii iyo ciidamadii tayadooda dhulka u galay safaaradda maraykanka ama maraykanka ayaa sheegtay saddexdii sano lasoo dhaafay inta madaxweyne farmaajo uu joogay $3 bilyan ku bixisay ciidamada iminkana ay ka daran tahay iminkana ay ciidamadii tayo lahayn safaaradda maraykanka ee soomaaliya waxay taageeraysaa dib u habeynta lagu sameeyey waaxda amniga taaso oo mustaqbal ifaya u hogaamin doonta soomaaliya iyo dhammaan soomaalida oo idil musuqmaasuq iyo eexqabiil waxay dib u dhigayaan horumarka isbedelada waxayna waxyeelaynayaan amniga shacabka soomaaliyeed waxayna xoojinayaan cadowga soomaaliyeed ayaa lagu yidhi qoraalka kasoo baxay safaaradda maraykanka macadda waxaa xilligaani kusoo beegay qoraalka safaaradda maraykanka hase yeeshee wuxuu imaanayaa maalin kadib markii askari maraykan ahi uu ku dhaawacmay qarax ka dhacay deegaanka janaa cabdalle ee gobolka jubbada hoose toddobaadkii tegay dowladda maraykanka ayaa sheegtay in ka badan $3 bilyan ay ku bixisay amniga soomaaliya sidaasina ay tahay aanay ka muuqan wax horumar ahay oo la taaban kara islamarkaasina ee aad u liidato amniga soomaaliya si kastaba ha ahaatee arrintani ayaa fahad yaasiin filla soomaaliya madaxweyne farmaajo waxa ay wadaan qabiilaysi islamarkaasina musuqmaasuq xoggan ayaa iminka laamaha amniga ee qaranka soomaaliya ku socdo dhinaca kale xog xasaasiya wafdiga maraykanka oo laba qodob kala hadlay madaxweyne farmaajo islamarkaasina garoonka aadan cadde loogu yeeray madaxweyne farmaajo kadibna lala kulmay faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa kulan dhex maray madaxweynaha soomaaliya iyo wafdi ka socda dowladda maraykanka oo shalay ka dhacay gudaha garoonka aadan cadde ee magaalada muqdisho kulanka oo ahaa mid uu albaabada u xiran yihiin ayaa waxaa madaxweynaha ku wehlinayay la taliyaashiisa arrimaha amniga iyo doorashooyinka sidoo kale wafdiga culus ee ka socda maraykanka ayaa isugu jiray xubno ka kala tirsan wasaaradda difaaca maraykanka iyo taliska ciidamada africom ee qaaradda afrika warar xog ogaal ahi ayaa sheegaya in wafdiga maraykanka ay madaxweyne farmaajo kala hadleen arrimaha doorashooyinka iyo magacaabis la'aanta ra-iisul wasaaraha oo saameyn ku yeelatay arrimaha ciidamada markii ay xoogaysteen falalka amni darrada iyo shaqo ka ceerista saraakiisha muhiimku ah ciidamada qaranka si kastaba ha ahaatee markii ra-iisul wasaare xasan cali kheyre la ceyriye ayaa waxaa badatay amni darrada islamarkaasina shaqo ka ceerinta saraakiisha sidaasi ayay wafdiga maraykanka iyo africom aad ugu xanaaqeen islamarkaasina madaxweyne farmaajo loogu yeeray inuu kula kulmo garoonka diyaaradaha aadan cadde kalsoonida maraykanka uu ku qabay dib u dhiska ciidamada ayaa dib u soo laabatay markii uu howlaha ciidamada la wareegay ra-iisul wasaarihii hore xasan cali kheyre waxaana muddo 45 maalmood gudahooda ahi dhacday falal gaaraya inuu maraykanka qaylo dhaan ka soo saaro arrinta markii ay faragelin ku samaysay mas-uuliyiinta adeegsanaya awoodda madaxweynaha islamarkaasina musuqmaasuq xooggan ku sameeyey ciidamadii ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa sidoo kale sheegaya in kulanka diiradda lagu saaray sidii dib u habeen lagu samayn lahaa taageerada soomaaliya ee maraykanka dowladda maraykanka ayaa ka mid ahay dowladaha caawiya dowladda federaalka soomaaliya waxaana sidoo kale ay fulisaa howlgallo ka dhan ahay la dagaalanka argagixisada ururka al-shabaab islamarkaasina malaayiin dollar ayay ku bixisaa diyaaradaha daroonka ahi ee waxduqeeya dhinaca kale guddoomiyaha gobolka banaadir cumar finish oo si kulal u cambaareeyay qaraxii shalay makhribkii ka dhacay muqdisho guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho cumar finish ayaa si adag u cambaareeyay qaraxii ka dhacay magaalada muqdisho guddoomiye cumar finish ayaa yidhi waxaa murugada iyo xanuunka la qaybsanayaa eheladii dadkii qiimaha badnaa ee ku dhintay falkii wuxuushnimada ahaa oo ay argagixisadu shalay galab makhribkii ka geysteen magaalada muqdisho gaar ahaan maqaaxida blue sky waa wax aad u fool xun dhaqanka xumaa ee diinta ka baxsanaa dhiigga dadka rayidka ahi ee aan waxba galabsanin oo caadaystay argagixisada inay mar kasta daadiyaan ayuu yidhi sidoo kale duqa magaalada muqdisho ayaa baaq u diray shacabka gobolka banaadir isagoona yidhi waa inaan dhammaanteen dowlad iyo shacab u midoownaa la dagaalanka iyo ciribtirka argagixisada oo had iyo jeer falal guracan la beegsada dadkeena qiimaha badan ayuu yidhi qaraxii shalay galab ka dhacay magaalada muqdisho gaar ahaan maqaaxida sky blue oo ku dhow taalada xaawataako ayaa waxaa ku geeriyootay inta la sheegay dad isugu jiray askar iyo shacab